Depois do ocorrido, questionei minha própria sanidade. Estive refletindo, por que as canetas Bic desaparecem, ou às vezes parecem se multiplicar? Para onde vão? De onde vêm? É possível dar a um mendigo a sentença de prisão domiciliar? Isso não temos como saber. Mas sobre as canetas Bic, está na hora de buscar a verdade. Minha jornada começa num dos lugares em que mais se escreve no Brasil, a base de incentivo à redação e leitura. Desta séria instituição saíram alguns dos maiores escritores brasileiros. Converso então com Paulo Coelho, uma das cabeças mais brilhantes da literatura brasileira. Paulo Coelho, você com uma longa carreira de escritor, eu tenho certeza que várias canetas Bic já sumiram da sua mão. Nosso tempo é limitado e decido ir direto ao ponto. Por que as canetas Bic somem, Paulo Coelho? É uma pergunta sem resposta. Paulo Coelho não me ajuda em nada, mas minha jornada continua. Passei a investigar a história da empresa Bic. Canetas Bic são consideradas o projeto de engenharia mais bem-sucedido do mundo. Mas por quê? Fundada em 1945, a Bic vende 400 milhões de canetas por ano. E a explicação do mistério está em sua origem. Você sabia que a ideia de criar uma caneta esferográfica, aquela com bolinha na ponta, nasceu da observação de crianças brincando com bolas de gude? Nasceu da observação de crianças... A própria empresa assume. Crianças sendo observadas. Mas observadas por quê? Haveria colaboração do governo? A partir desta hipótese, tudo começa a se encaixar. Nas listas oficiais de material escolar do governo, estão presentes as canetas Bic. No Ministério da Educação, a professora Adélia Schleffner conversa conosco e faz uma revelação bombástica. No Brasil, distribuímos Bic para todas as crianças. Elas já aparecem sozinhas nos kits. A gente nem entende, só entrega. Uma investigação deste nível demanda doutores e equipamento. Por isso, fui até a Embaixada Internacional de Testes e Armamentos. Eita! Conversei com o fundador do Instituto, conhecido como 626. Conseguimos provar! E quando eu digo conseguimos, eu consegui, entendeu? Porque o Instituto é meu, mas não vem ao caso. E nós colocamos algumas microcâmeras por aí pra mostrar que ela tem vida própria. Nós, eu coloquei, entendeu? Porque eu que comprei a câmera, enfim, não vem ao caso. Nós colocamos e assustadoras imagens. O professor teve a incrível ideia de anexar microcâmeras imperceptíveis a canetas Bic e descobrir para onde elas vão. No começo, tudo parece normal. Depois, as câmeras começam a falhar uma por uma. As Bics parecem ir para outros lugares por conta própria. Para facilitar a compreensão, vejam uma imagem congelada. É difícil chegar a um consenso. Cada profissional do EITA tem uma perspectiva diferente sobre o assunto. Doutor Olivia demonstra preocupação. Em todos esses anos, enquanto médica, eu vi canetas Bic em lugares muito peculiares. Enquanto uns pensam ser um problema do governo e até mesmo de saúde pública, o professor Celso Cromaqui discorda. E na teoria das palhetas e das canetas Bic acontece o seguinte. As Bics aparecem e desaparecem da mesma forma, só que com seres alienígenas. Já perceberam aqueles bichos com a cabecinha pequena, formato de um olho de caneta? Após nos alertar para o fato de que o símbolo da Bic é um astronauta, o professor parece querer revelar algo. É esquisito. Aquele buraquinho da Bic é uma câmera, um comunicador, uma forma de se multiplicar e ir para o outro canto do universo. Logo, a culpa é do...
Por conta de sua prolongada convivência com canetas Bic e palhetas, professor Celso Krumaki acabou adquirindo propriedades desses objetos e desapareceu antes de poder nos dizer toda a verdade. Até hoje ninguém sabe o motivo aparente. É um grande mistério. Só eu sei, Missa. Ninguém sabe, é um mistério, assim, um grande buraco de mistérios. É assustador. Eu não acreditei nisso. É assustador. Aparentemente, Paulo Coelho estava certo desde o começo. Para onde vão as canetas Bic? Esta é uma pergunta sem resposta. São mistérios. Misteriosos. Um especial obrigado nesse vídeo aos convidados que fizeram personagens. Tem links na descrição do vídeo também aqui no menu. E a agência Influ lá em São Paulo, que me recebeu super bem, emprestou até o estúdio novinho deles para eu usar. Um abraço, muito obrigado. Curtam, comentem, compartilhem, etc. E tchau, tchau.